como se sente sendo igual a mim? Dale. Você precisa ficar no carro, tá bom? Não abre a porta pra ninguém. Presta atenção, Gage, nem pra ele. Você me deixou morrer na estrada. Não fez nada. Assim como fez com a sua irmã. Eu tinha medo. Mentirosa. Você rezava para sua irmã morrer. Lembra quando o papai falou que não tem nada depois daqui? Ele estava errado. Só que não é o céu. Logo você vai para lá, mamãe. Não me chame de mamãe. Você não é minha filha. A Ellie tá morta. Então vai ficar com ela! Rachel! Ah, calma. Meu Deus. Rachel, fica calma. Não me enterra naquele lugar. O quê?